As Tricaninhas do Antoine realizaram a terceira edição do Encontro de Carros Clássicos e Antigos em Estarreja e bateram o recorde de adesão, contando com mais de 150 participantes e uma moldura humana que ultrapassou as 250 pessoas. São as Tricaninhas do Antoine, de Salreu, que estão a organizar o terceiro encontro de automóveis clássicos e antigos. É de facto esse o número, são cerca de 110 carros, portanto um número muitíssimo significativo. Há aqui uma moldura humana fenomenal, muita gente, efetivamente, aqui todos à volta de umas mesinhas bem condimentadas. O ânimo é grande, as pessoas gostam muito deste espírito à volta deste tipo de concentrações. São pessoas aficionadas, gostam dos automóveis antigos e eu pessoalmente também gosto muito de automóveis, portanto é com muito gosto que estou aqui e obviamente quero congratular quem organizou, o Néstor, que é efetivamente o principal responsável dentro das Tricaninhas do Antoine pela organização, ele também tem muito gosto nisto, pela organização deste encontro. E eu, obviamente, com muito gosto que estou aqui, quero congratulá-los pela excelente organização. As coisas para já estão a correr muito bem, certamente vão correr muito bem durante o resto do dia. O trabalho que foi feito por esta equipa ao longo dos últimos 2 anos só demonstra que efetivamente isto pegou. A gente sabe que neste momento é moda o carro, o culto do carro antigo, e é bom que haja alguém que saiba aproveitar estes pequenos nichos para poder divulgar, além da terra, divulgar também as nossas zonas. Estarmos aqui neste momento a fazer este pequeno beberete não é por acaso, é uma forma também de darmos e demonstrarmos o trabalho que se tem feito nesta área aqui. Isto é um parque que neste momento está fantástico em termos para lazer e só vem demonstrar que, além de tudo, também tem esta utilidade lúdica. João, hoje não vamos falar de caminhões, vamos falar de carros e carros antigos. Você tem das melhores coleções do país, de carros antigos. Não se pode dizer que é das melhores. É uma coleçãozita, não é? As maiores. Não. Maiores, há muito maiores. Eu tenho 20 e tal carros, não é? Há de 40, há de 80, há de 70. Mas pronto, é uma coleçãozinha. Que gosto. O carro que mais gosta da sua coleção? Olha, são vários. Tenho o Rover de 47, que é uma pérola, que é o único no país, que é de 6 cilindros. Tenho vários carros que gosto, um Chevrolet de 51, dois Cadillacs que são de facto descapotáveis, muito bonitos, que estão lá em baixo precisamente, e pronto, é os carros que eu tenho. Esta é a terceira concentração de carros antigos aqui em Estarreja, bateu-se os recordes, talvez 110 carros, 30 pessoas, está a correr tudo bem? Sim, eu acho que está tudo a correr bem. Tivemos um pequeno atraso pelo motivo das pessoas a chegarem e fazer as inscrições. Normalmente são sempre os da terra que chegam mais tarde, não sei porquê, mas provavelmente é para manter a tradição do português, de ser sempre o último a chegar. Mas pronto, mas está tudo controlado, as pessoas, não há reclamações, está tudo a correr bem, na estrada está tudo a correr bem, realmente são 110 carros, mais ou menos. Não é fácil fazer estes testes. A logística é muito grande. Sim, bastante. Também são várias pessoas, à volta de 250, 260 pessoas. Qual é o carro aqui que tirava do sério? Citroën Arrastadeira. Sem sombra de dúvidas. Sem sombra de dúvidas, por gosto. Não querendo dizer que não admiro, por exemplo, a parte da frente do desfile, onde se encontram os carros do senhor João Amaral, que é assim, sem sombra de dúvida, me deslumbram e fascinam-me, são lindos. Mas uma questão de gosto, que serão mais caros, sem dúvida, que essa Citroën Arrastadeira. Mas o Citroën Arrastadeira, pelo modelo, é o meu carro preferido. Possivelmente lutarei por ele um dia. 30 anos a cuidar da sua alimentação fazem do Couto uma referência em Estarreja. Visite-nos hoje mesmo e comprove que os nossos preços são os mais baratos da região. Sempre com a qualidade máxima. Comprar com confiança, só no Couto em Estarreja.